Paraiso e já vendeu mais de 10 milhões de CDs. Suas canções conquistaram o Brasil. Contagem regressiva. 5. Ele é o cãozinho dos teclados e quando ele grita ele faz... 4. Eu tenho uma trajetória de 20 anos de sucesso. 3. O Pio está fazendo shows toda semana de quinta a domingo, rodando esse Brasil inteiro. 2. Fala sério, atire a primeira pedra, cara. Olha a mulher já aqui. O show já começou, mulher. Tava só brincando. Me larga, me solta. Não deixa eu beber. Me larga, me solta. Não deixa eu beber. Me larga, me solta. Não deixa eu beber. Que eu não sou cachorro pra você me prender. Vai, sanfoneiro. Deixa eu beber, que eu não sou cachorro pra você me prender.